Então vamos lá! Eu sou a Rostrícia e nesse vídeo eu trago para vocês um novo desafio e eu espero que vocês gostem. Nesse vídeo eu vou explicar como que vai ser. Eu vou te mostrar 10 sinais que eu reuni e vocês vão tentar descobrir qual a tradução para o português. Como que vai funcionar o desafio? Você vai ver esse vídeo agora. Esses 10 sinais sendo apresentados em ordem. E aí você, nos comentários, vai colocar, olha, eu acho que em português essa palavra. Ou a número 1, número 2, número 3, em ordem. Aqui nos comentários. É claro, né, que no português pode ter um sinal e várias palavras correspondentes. Isso é normal, porque são línguas diferentes. E esse é o objetivo, porque dessa maneira a gente vai compartilhar o conhecimento. Você vai olhando os comentários dos outros e com isso aprendendo novos vocabulários, tá bom? Então depois, amanhã, eu vou postar um outro vídeo colocando esses sinais em contexto, dentro de frases, né? E aí você vai conseguir perceber no contexto se o significado que você colocou é coerente ou não, né? E aí você vai poder, eu vou te mostrar também depois a resposta de cada frase traduzida em outro vídeo, em outro dia. Então hoje é só os sinais, tá bom? E você vai ler e colocar nos comentários qual é a sua proposta. Vamos lá, vamos começar. Então, agora você vai comentar aí a tradução para cada palavra, não esquece. Então, eu vou colocar o comentário hoje, porque amanhã eu já vou mostrar para a gente para você ir comparar, tá bom? Até amanhã e combinado. Vamos!